Boa noite a todos aqui presencialmente, como também todos aqueles que estão nos acompanhando pelo YouTube do Padre Eugênio e pela TV Diário. Todas as segundas-feiras, faça chuva, faça sol, nós sempre nos reunimos nesse espaço tão sagrado para a gente cantar, para a gente saborear a misericórdia de Deus. A misericórdia tem nome, a misericórdia é Jesus. Filho amado do Pai, presente no meio de nós. Jesus é a nossa luz, Jesus é o nosso caminho, Jesus é a nossa certeza de eternidade. Vamos iniciar essa celebração professando a nossa fé de que o Senhor vive, Ele reina, por isso que nós podemos acreditar no amanhã. Esse cílio agora passa no meio de nós e nos ilumina com a força e a luz de Jesus ressuscitado. Cantemos. Deus enviou seu Filho amado para morrer no meio. Pagou os meus pecados, mas o sepulcro vazio está, porque ele vive. Cante bem forte. Porque ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não há. Temor não há, mas eu bem sei, eu sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus que vive está. Pode ser mais forte? Porque ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não há, mas eu bem sei, eu sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus que vive está. A fé na ressurreição de Jesus fundamenta a nossa esperança e os nossos sonhos de eternidade. Nesse momento em que nós recebemos a luz de Jesus ressuscitado, traz no teu coração pessoas que você conhece, que estão necessitando de luz, estão necessitando de paz, estão necessitando de saúde. Peçamos agora a presença do Espírito de Jesus, já pedindo a Ele que derrame sobre nós esta água viva, que nos lave, nos purifique e anime o nosso coração com a força de Jesus ressuscitado. Invoquemos a presença do Espírito Santo recebendo esta água santa e cantando. Assim suspira pelas águas, assim suspira minha alma, Espírito de Deus, assim como a coça, assim. Suspira pelas águas, assim suspira minha alma. Espírito de Deus, Espírito de
Deus. Erga seu braço, cante Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito de Deus. Oh, enche, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito de Deus. Assim como a coça. Assim como uma coça suspira, suspira pelas águas, assim suspira minha alma, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito de Deus. Espírito de Deus. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito de Deus. A misericórdia tem mãe, e a mãe da misericórdia é Maria. Todas as vezes que nós cantamos e saboreamos a misericórdia de Deus nesta noite, ela sempre se faz presente, porque ela foi a primeira a cantar as maravilhas e a misericórdia de Deus na vida dela. Eu queria convidar a você que acendesse a luz do seu celular, e juntos como família de Jesus, vamos receber a sua mãe presente no nosso meio, cantando. O inimigo pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até cair, mas logo vai se levantar. Quem tem Maria como mãe, tem sempre o amor de Jesus. Se sua fé prevalecer, para sempre vai te atender. Vou me entregar, vou confiar no amor de Jesus. Pode acreditar, Deus é maior, Deus é maior. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente. Só vocês, Maria passa à frente, bem forte. Maria passa. Cruz sagrada seja. Maria passa à frente, pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente. Coração da Virgem Maria, nós pedimos pela reunião dos bispos do Brasil em Aparecida, para que os nossos bispos sejam cada vez mais iluminados pela força do Espírito,
para desempenhar ainda mais essa missão bonita que o Senhor nos confia, que é levar a boa notícia do Evangelho. Peçamos também a intercessão da Mãe de Deus pela paz no mundo, de modo especial pelo Oriente Médio, terra de Jesus, para que cessem as guerras, cessem as mortes e os homens deem lugar ao diálogo e à paz. Peçamos à Rainha da Paz que também traga a paz para os nossos corações, porque só leva paz quem tem paz. Peçamos à Rainha da Paz que leve a paz para as nossas famílias, para o nosso país e para o mundo. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria. Ave Maria. Cheia de graça, Senhor é Deus. Bendita sois vós, entre mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Pelas estradas da vida, nós nunca estaremos sozinhos. Conosco pelo caminho sempre vai a Mãe de Jesus. Vamos convidar mais uma vez a Mãe de Jesus para caminhar conosco, cantando. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria, vem. Mesmo que digam os homens, tu nada podes mudar. Luta por um mundo novo, de unidade e paz. Ó, vem conosco, vem caminhar. Santa Maria, vem. Ó, vem conosco, vem caminhar. Santa Maria, vem. No minutinho de silêncio, coloca no coração da Mãe Maria tuas intenções e pede a ela que leve todas essas intenções para o coração do Filho amado dela, que é o nosso Salvador. Senhor Jesus, o coração já bate forte ao te ver. A tua graça hoje eu quero receber, sem a bênção do Senhor, não sei. Vem, Senhor Jesus. Vem, Senhor Jesus. Olhar o povo. Olhar o povo ao teu redor me faz lembrar a multidão lá no caminho a te esperar. Vem, ó Santo de Israel. Vem, ó Santo de Israel.
passa também. Neste lugar é o rei, à nossa frente está. É feliz, é feliz quem o adora. É Jesus, o nosso mestre rei, bem aqui, tão perto se deixa encontrar, diante do rei dos reis, todo joelho se dobrará. É Jesus o nosso mestre rei, é Jesus. Tão perto se deixa encontrar, diante do rei dos reis, todo joelho se dobrará. Diante do rei dos reis, todo joelho. Graças e louvores se dê a todo momento. Graças e louvores se dê a todo momento. Graças e louvores se dê a todo momento. E agora nós podemos sentar e vamos fazer a nossa oração pessoal e silenciosa. Partilha com Jesus. Como é que você está chegando aqui nesta noite? Quais são teus sonhos? Quais são teus agradecimentos? Quais são tuas intenções? Naquele primeiro dia, o primeiro da semana, dois dos discípulos de Jesus iam para um povoado chamado Emaús, distante 11 quilômetros de Jerusalém. Conversavam sobre todas as coisas que tinham acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Os discípulos, porém, estavam como que cegos e não reconheceram. Então Jesus perguntou: o que ides conversando pelo caminho? Eles pararam com o rosto triste, e um deles, chamado Cleofas, lhe disse: tu és o único peregrino em Jerusalém que não sabe o que lá aconteceu nesses últimos dias? Jesus perguntou: o que foi? Os discípulos responderam: o que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que foi um profeta poderoso em obras e palavras, diante de Deus e diante de todo o povo. Nossos sumos sacerdotes e nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que ele fosse libertar Israel, mas apesar de tudo isso, já faz 3 dias que todas essas coisas aconteceram. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos deram um susto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram o corpo dele. Então voltaram dizendo que tinham visto anjos e que estes afirmaram que Jesus está vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram as coisas como as mulheres tinham dito. A ele, porém, ninguém o viu. Então Jesus lhes disse: como sois sem inteligência e lentos para crer em tudo que os profetas falaram? Será que o Cristo não devia sofrer tudo isso para entrar na sua glória? E começando por Moisés e passando pelos profetas, explicava as Escrituras, todas as passagens da Escritura, que falavam a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado para onde iam, Jesus fez de conta que ia mais adiante.
Eles, porém, insistiram com Jesus, dizendo: Fica conosco, pois já é tarde e a noite vem chegando. Jesus entrou para ficar com eles. Quando se sentou à mesa com eles, tomou o pão, abençoou, partiu e lhes distribuía. Nisso os olhos dos discípulos se abriram e eles reconheceram Jesus. Jesus, porém, desapareceu da frente deles. Então um disse ao outro: Não estava ardendo o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as escrituras? Naquela mesma hora eles se levantaram e voltaram para Jerusalém, onde encontraram os 11 reunidos com os outros. E estes confirmaram: Realmente o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Então os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Palavra da salvação. Dois discípulos se dirigiam para Emaús. Estão tristes diante da morte de Jesus na cruz. Estavam desanimados, derrotados, e retornavam para casa sem sonhos, sem luz e sem Jesus. Todas as esperanças que eles depositaram em Jesus tinham desaparecido completamente. Eu gostaria de destacar dois aspectos importantes desse texto que nós acabamos de ouvir. O primeiro ponto é esse: Jesus caminha com os dois discípulos. E o segundo ponto: Jesus ouve, escuta o coração aflito dos seus discípulos. Começando pelo primeiro, Jesus caminha com eles. Meus irmãos, toda a Bíblia vai nos apresentar e nos fazer saborear Deus como aquele que caminha e dialoga com o seu povo. O próprio nome de Deus já diz: Emmanuel, o Deus conosco. Deus nos ama tanto que vem sempre ao nosso encontro, caminha conosco e inclina o seu ouvido para escutar as nossas súplicas. Deus está sempre conosco, independente do que nós estamos passando. Ele caminha e age em silêncio. Quantas vezes nos sentimos como esses dois discípulos de Emaús? Sonhos desfeitos, derrotados e desanimados, às vezes retornando para casa, sem esperança e sem luz. Enquanto eles estavam caminhando, se aproximavam muitos sinais. E assim também, quando nós caminhamos, se aproximam de nós muitos sinais da presença de Deus. Porém, a escuridão e a decepção são tão grandes que obscurece a força e a proximidade de Deus que caminha conosco. Era Deus ali comigo. E aquilo que Jesus falava: Eis que eu estou convosco todos os dias, até o fim dos tempos. Nesta noite, diante de Jesus, a nossa oração é uma súplica: Vem caminhar conosco, Senhor. Caminha conosco, Senhor, mesmo quando não percebemos e compreendemos Tua presença ao nosso lado. Caminha conosco, Senhor, quando o desânimo ameaça paralisar nossos passos e as sombras obscuras impedem de ver a luz. Caminha conosco, Senhor, quando a escuridão da noite nos enche de medo e de angústia,
e tudo em volta parece povoado de vozes estranhas e de fantasmas desconhecidos. Fica conosco, Senhor, quando os minutos, as horas, os dias, os meses e os anos são devorados pela angústia, pelo medo, pelo desemprego. Caminha conosco, Senhor, quando a cruz das dores e do sofrimento se amplifica e não sabemos como carregá-la. Caminha conosco, Senhor, mesmo quando deixamos a comunidade ou a Tua igreja desanimados e às vezes decepcionados. Caminha conosco, Senhor, como fizeste com os discípulos de Emaús. Sê um amigo e confidente de viagem, que interpela os fatos e ilumina com a Tua palavra. Fica conosco, Senhor, quando a noite chega e as trevas se aproximam. Sê ao mesmo tempo para cada um de nós, hóspede e anfitrião, que oferece pão, que oferece aconchego, que oferece salvação, que oferece proteção. Fica conosco, Senhor, hoje e sempre. Amém. Quem podia imaginar que aquela cruz era só o começo de uma história de amor? Comentavam com grande dor tudo que se passou e jamais esperavam reencontrar o Senhor. Aconteceu sem mesmo esperar, Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor e o som de sua voz abrasava os seus corações e dizia: Senhor, fica conosco. É tarde, o dia declina, quase sem esperança, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa se abrirão os nossos olhos, te reconhecemos ao partir do pão. Chore, Jerusalém, alegria voltou. Meu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Já não chore, Jerusalém. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Teu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Talvez muitos de nós que aqui estamos estejamos passando por esta noite escura, caminhando pela vida, desanimados, derrotados. Quantas vezes retornamos para as nossas casas sem sonhos, sem proteção, sem luz e com muito medo no coração.
O Espírito de Jesus te trouxe até aqui nesta noite. E você não pode voltar para casa do jeito que você chegou aqui. Porque assim como Jesus entrou naquela casa, sentou-se à mesa, partiu o pão e eles reconheceram Jesus nesse gesto, nós também temos Jesus no meio de nós, no mesmo pão. Pão abençoado, pão sagrado, pão vivo que desce do céu. E olhando para Jesus agora, você vai dizer, silêncio do seu coração, fica comigo, Senhor, e dá-me força para vencer tantas noites escuras, tantos tempos difíceis, tantas situações complicadas. Fica comigo, Senhor, e alimenta no meu coração um sonho de vitória. Sonhos grandes, fortes. Fica comigo, Senhor. Não permita que a escuridão do medo e da inquietação permeie a minha cabeça e os meus pensamentos. E anime no meu coração o desânimo e o desejo de derrota. Você sabe muito bem qual a situação que você está passando. O Espírito Santo nesse momento te convida a partilhar diante desse Jesus que está sentado nesta noite aqui no nosso meio, para nos escutar e para fazer renascer no nosso coração a esperança, a luz e a paz. O primeiro fruto da presença de Jesus ressuscitado é a paz. Pede a Jesus essa paz que você tanto procura, que teus relacionamentos tantos desejam e tua família tanto precisa. Segundo ponto, Jesus caminha escutando os discípulos. Engraçado que Jesus mais uma vez exerce aqui a missão de consolador. Se aproxima em silêncio, escuta os medos, os desânimos, o coração inquieto daqueles dois discípulos. É uma escuta que cura, é uma escuta que anima, é uma escuta que consola e uma escuta que liberta. Como nós precisamos dessa escuta de Jesus na nossa vida? Ele está sempre disposto a nos ouvir sem fazer uma única censura, principalmente nos momentos em que perdemos a esperança ou percebemos que ficamos sem rumo e sem sonhos. Ele nos ajuda a recomeçar a jornada, a ressignificar a caminhada e alimentar o nosso coração de esperança e de paz. Meus irmãos, nós precisamos aprender com o Senhor o dom da escuta. Às vezes nós falamos muito e escutamos pouco. Eu nunca vi ninguém se arrepender de ter silenciado e ouvido. Mas já vi tantas pessoas se arrependerem por ter falado demais. A sabedoria, dizia os gregos, que vem pela capacidade de ouvir, vem pelos ouvidos. O sábio fala pouco, escuta muito. Jesus, justamente no meio da escuta atenta e sincera, a escuta, o dom de escutar, é um dom precioso de Deus, é aguçar o ouvido do coração, isto é, ouvir com toda a alma, com todo o corpo, porque ouvir é uma forma de amar. Como está a sua capacidade de escuta na sua casa,
e nos seus relacionamentos. Você fala mais ou escuta menos? Papa Francisco propôs a toda a igreja que organizasse uma pastoral da escuta. Nós nunca precisamos tanto de ouvidos disponíveis como agora. Estamos num mundo fechado ao diálogo e também à escuta. Por isso que a gente faz guerra, por isso que a gente exclui, por isso que a gente se afasta. Porque escutar é muito mais do que ouvir palavras ou desabafo. Escutar implica você se colocar numa atitude plena de atenção ao outro. O pai sabe muito bem quando... O filho sabe muito bem quando o pai exerce essa dimensão da escuta. Quando um pai se coloca totalmente diante de um filho, com alma, corpo, espírito, essa é a escuta que cura. Essa é a escuta que anima a alma. Hoje, infelizmente, nós não sabemos falar porque já não sabemos mais ouvir. Raras são as pessoas que procuram ouvir exatamente o que o outro está a dizer. Em geral, não se ouve o que o outro fala. Ouve-se o que ele não está a dizer. Não se ouve o que o outro fala. Ouve-se o que eu quero ouvir. Raramente se ouve o que o outro fala. Ouve-se o que se imagina que ele iria falar. Numa discussão em geral, não se ouve o que o outro fala. Ouve-se quase que só o que se pensa em dizer em seguida. Outros não conseguem ouvir o que o outro fala. Ouvem o que gostaria que o outro lhe dissesse. Não se ouve o que o outro fala. Ouve-se o que já se pensava a respeito daquilo que o outro está a falar. Vamos pedir a nosso Senhor nesta noite. Ele que foi o consolador. Aquele que escuta, que está atento aos nossos sussurros, aos nossos medos, às nossas súplicas, que Ele nos dê a graça de uma escuta profunda, que sejamos empáticos, cordiais e gentis, que nós saibamos perder tempo na escuta com o outro, para construirmos juntos a civilização do diálogo, da partilha, do amor e da paz. Jesus, que é o Consolador, nos dê nesta noite também o dom de consolar e de escutar. E agora o Senhor vai passar do teu lado, assim como passou ao lado daqueles dois discípulos. Engraçado que Ele vai nessa dimensão de consolação, Ele vai no silêncio do teu coração e vai descobrindo, escutando tuas súplicas, teus medos, tuas escuridões e de modo especial que você veio buscar aqui nesta noite. Que assim como os discípulos de Emaús sentiram fortalecidos por esta presença misteriosa que estava ao lado, hoje eu e você nós já temos mais fé do que os discípulos de Emaús, porque nós sabemos que aquele que vai passar agora ao nosso lado é o nosso Salvador, é o ressuscitado, é o Consolador, Ele que vem nesta noite ao nosso encontro para nos falar ao coração e nos escutar o coração. Passa, Senhor, e fica conosco, hoje e sempre. Amém.
eu te levantarei, eu te levantarei, filho amado, filho querido, eu te levantarei, eu te levantarei, eu te levantarei, filho amado, filho querido, restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. Cante bem forte, eu te levantarei, eu te levantarei, eu te levantarei, filho amado, filho querido, filho querido, eu te levantarei, eu te levantarei, filho amado, filho querido. Tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você. Cante conosco. Tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você, oh, e jamais te esquecer, Ele sabe de tudo que você tá passando e mandou te dizer que Ele está cuidando. Mais uma vez, tá chorando porque se você tem um Deus que cuida de você, que cuida de você, e jamais te esqueceu, e jamais te esqueceu, Ele sabe de tudo, Ele sabe de tudo que você tá passando e mandou te dizer que Ele está cuidando. Lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Não era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que vai abençoar. Não chore, não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, levanta, tem muita gente, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer
que vai acontecer. Deus mandou te falar que vai abençoar. Deus mandou te dizer. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Somente em ti construirei a minha casa, pois só em ti eu quero o teu amor. Cante comigo, terra seca. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei minha esperança. Somente em ti. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei minha esperança, pois só em ti minha alma achou descanso. Só em ti eu pude respirar. Só em ti. Só em ti minha alma achou descanso. Só em ti eu pude respirar. Erga seu braço, cante bem forte. E o meu coração. E o meu coração deseja te encontrar. Como a terra seca anseia pela chuva, vem me saciar. Pois eu descobri que aqui é o meu lugar. Pode ser mais forte. O meu coração. E o meu coração deseja te encontrar. Como a terra seca anseia pela chuva, vem me saciar, pois eu descobri que aqui é o meu lugar. Só as vozes bem forte, o meu coração. E o meu e o meu coração deseja te encontrar. E o meu coração deseja te encontrar. Como a terra seca anseia pela chuva, vem me saciar, pois eu descobri que aqui é o meu lugar. Tua presença cura, Senhor. Tua presença cura. Ele vai passando em nosso meio e a gente vai dizendo: Tua presença cura, Senhor. Pode ir falando. Tua presença cura. Quero estar em Tua presença. Eu
quero estar em tua presença, Senhor. Se tocado eu for. Presença cura. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que a vitória é sempre tua, Senhor. Cante comigo. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que Jesus Cristo é o Senhor. Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que Jesus Cristo é o Senhor. Nada poderá Jesus, quero viver tua palavra, quero ser cheio do teu Espírito, mas só te peço, livra-me do mal. Quero viver tua palavra, quero viver tua palavra, quero ser cheio do teu Espírito, mas só te peço, livra-me do mal. Nada poderá Jesus. Pronuncie bem forte esse nome que tem poder, Jesus. Jesus.
Jesus, o Senhor. Jesus. Jesus. Ele é o Salvador. Jesus. Jesus. Jesus, o Senhor. Só as vozes, nada poderá me abalar. Nada poderá. Pode ser mais forte, nada poderá. Nada poderá. Nada poderá me derrotar, pois minha força e vitória é Jesus. Vamos aplaudir Jesus Cristo, que vai passando em nosso meio, vai chegando. É Jesus, o Senhor. Jesus. Jesus, ele é o Salvador. Jesus, é Jesus nosso amor. Jesus. Coloca a mão no teu coração. Vamos pedir a Jesus que, assim como Ele consolou o coração desses dois discípulos totalmente desanimados, inquietos, se sentindo derrotados, que Ele agora olhe para o nosso coração, afaste do nosso coração tantos medos, tantos sentimentos de derrotas, tantas enfermidades. Partilha com nosso Senhor nesse momento, como é que está o teu coração? O que é que você precisa curar dentro do teu coração? Ou animar? O Senhor, quando te olha, Ele vai direto ao teu coração. Mas Ele não pode entrar se você também não toma essa liberdade de abrir. Porque a porta do coração, a chave é para dentro, não é para fora. Somos nós que abrimos. Abre as portas do teu coração nesse momento, para que Jesus te veja, te anime, te cure. E afaste do teu coração toda a escuridão. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Bonito. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do teu coração, te dou livre acesso. Pois com teu braço forte realizas prodígios.
teu braço forte, Senhor. Me ergues do chão, pois com teu braço forte prodígios, meu Senhor, pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão. Oferece também a Jesus neste momento essas fotografias que você traz no teu celular. Pede ao Senhor que faça prodígios na vida destas pessoas que você carinhosamente, com tanta fé, trouxe nesta noite para interceder por elas. Também muitas pessoas nos hospitais, nas prisões, nos acompanham nesta noite da misericórdia. Que o Senhor também faça prodígio no coração de todos aqueles que estão nos acompanhando e no coração de todos aqueles pelos quais eles intercedem por eles. Oferece a nosso Senhor alguém que você gostaria que os prodígios da força de Jesus ressuscitado acontecesse agora na vida delas. Porque Ele vive, eu posso acreditar. Porque Ele venceu a morte, eu também posso matar muitos sinais de mortes que existem na minha vida e na vida das pessoas que eu amo. Viver a Páscoa significa passar da tristeza à alegria, da doença à saúde, da falta de fé à esperança, do isolamento à comunhão. Vamos cantar mais uma vez, professando a fé de Jesus ressuscitado no meio de nós, dizendo: porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele Que o Senhor ressuscitado esteja sempre à tua frente, te abrindo todos os teus caminhos. Amém. Esteja sempre aos teus lados, te amparando no momento da dor e do sofrimento. Amém. Amém. Que Jesus ressuscitado esteja de trás de ti, te livrando de todos os teus inimigos visíveis e invisíveis. Que o Senhor ressuscitado esteja sobre ti, te iluminando para fazer sempre a vontade dEle na tua vida e nos teus projetos. Amém. Que Jesus ressuscitado agora esteja no coração de alguém que teu coração sinaliza, pacificando, levando luz, saúde e fé. Amém. Que Jesus ressuscitado desça sobre ti e te abençoe hoje e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.
Boa noite. Nesse momento da oferta, nós gostaríamos de contar com a colaboração generosa de vocês para manter os custos fixos desta celebração. Tem uma equipe que está passando aí com a chave Pix. A chave Pix válida é somente essa que está nessa plaquinha azul, ok? É, quem está acompanhando também, quem vai estar com a live disponível no YouTube, também está fixada na sua tela. Agradecemos as empresas que apoiam as transmissões pelo YouTube. Urbimídia, Naturágua, Skyler, Grupo Pro Hospital, Starcred, iClean Pro e J. Simões Engenharia. Muito obrigada. Mãos na terra e o coração além deste céu. E a semente que brota é o germe de eternidade. Vai brotando, crescendo, esperando. É a vida que vem despontar. Este trigo maduro, a colheita o recolherá. E a vida oferta no pão e no vinho a ti. O céu se abrirá. E o céu se abrirá. Estar em tuas mãos, Senhor. E a vida entrega a minha oblação em ti. Se perderá, frutificará. Videira, a flor não restará, passará, e o fruto da terra surgirá, brotará pela força do vento, da chuva e do sol que traz vida e calor, cada dia crescendo, aprendendo a recomeçar. Estar em tuas mãos, Senhor, e a vida oferta no pão e no vinho a ti. E o céu se abrirá, estar em tuas mãos, Senhor, e a vida entrega a minha oblação. Frutificará, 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 frutificará. Vamos cantar com confiança a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Nosso que estás no céu, santificado seja teu nome, e venha a nós o teu reino, e seja feito. Pai,
Pai nosso, nós vamos hoje pedir a paz ao Senhor, cantando esta oração de São Francisco, que Ele nos faça instrumento de paz, que Ele nos faça instrumento de consolação, que Ele nos faça instrumento de luz e de verdade. Cantemos. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Oh, Mestre, fazer que eu procure mais consolar. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis. Que o Senhor, ressuscitado ao entrar hoje na morada do teu coração, te conceda muita luz, te conceda muita paz, muita saúde e te faça um dia participar da vida dele, que é eterna. Amém. Teu sangue nos transforma.
nessa comunhão de amor. Quem come deste pão viverá para sempre. Só tu tens palavras de vida, vida eterna. Teu sangue nos transforma nessa comunhão de amor. Deus entre nós, holocausto de amor, eterna e nova aliança em teu sangue. Elevado na cruz, Cordeiro de Deus, tu nos atraíste, ó Senhor. Nós somos teus. Cada vez que comemos deste pão, o teu corpo nos renova nessa comunhão. Cada vez que bebemos deste vinho, o teu sangue nos transforma nessa comunhão de amor. Teu corpo nos renova nessa comunhão. Cada vez que bebemos deste vinho, o teu sangue nos transforma nessa comunhão de amor. Tudo posso naquele que
problema, nem meus pecados poderão superar o amor de Deus. Nenhum problema, nem meus pecados poderão superar o amor de Deus. Deus é maior em tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Deus é maior. Oremos. Tendo recebido teu corpo e teu sangue, Senhor, que sejam alimentos salutares para a nossa caminhada em direção à tua casa. Tu que és vive e reinas na unidade do Espírito Santo. Amém. Eu queria convidar todos vocês, convidar também todos aqueles que estão nos acompanhando pelo YouTube do Padre Eugênio e pela TV Diário. Alguns convites especiais. No dia, nós vamos fazer dia 29 de abril, nós vamos receber na nossa Noite da Misericórdia as relíquias de Santa Teresinha. Você não pode perder essa celebração. Você vai trazer uma rosa, nós vamos abençoar diante das relíquias e você vai levar essa rosa para alguém muito especial. Aquela que prometeu que quando chegasse no coração de Deus faria cair chuvas de graças, vai realizar isso nesse dia aqui. Dia 29 de abril, aqui na paróquia do Cristo Rei. Queria também convidar a vocês para participarem de um retiro mariano no Mosteiro dos Jesuítas. Vai ser do dia 10 ao dia 12 de maio, com o tema Faça-se em mim segundo a tua palavra. Com Babi Maria e eu na orientação. Inscrições você consegue no Instagram do Padre Eugênio, tem todo lá as fichas de inscrição, você pode procurar. Meus irmãos, gostaria de agradecer a todos vocês que vieram para esta Noite da Misericórdia e agradecer também àqueles que estão nos acompanhando, como também fazer um agradecimento especial ao Mota Filho e Banda. Que Deus te abençoe. Muito obrigado pelo seu sim, sempre disponível ao nosso convite para nos ajudar a rezar bem através desse dom que Deus te deu, que foi o dom dessa voz maravilhosa, justamente com a banda aí presente, né? 1, 2, 3, 4, 5. Nome aí, Mota Filho, diz o nome do pessoal. Douglas, o Bruno, a Patrícia e a Brena. Padre, só bem rapidinho. Os meninos são todos da Fanuel, lá do Álvaro, lá do bairro Ellery. Já conheço eles há muito tempo. E eu já tinha vontade de trazer todos aqui, né? E agora a gente vai ficar trazendo mais, porque realmente as meninas têm uma voz belíssima. São todas amigas lá da Suiane, é a mesma turma, né? E aí agora eu vou aproveitá-los e trazer para cantar com a gente sempre que puder. Voltem sempre, a casa está aberta. Muito obrigado. O Senhor esteja convosco. Que essa mão poderosa de Jesus ressuscitado desça sobre você, sobre seus sonhos, sobre seus projetos, sobre seus relacionamentos e sobre sua família. E te abençoe hoje e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tenhamos uma boa noite, vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.